galera, chegamos à Esplanada, hein? É a Esplanada Bahia, Bahia Grande, Botar São Vaga aí, Esplanada.
depois Alagoas, depois Recife, depois João Pessoa, Paraíba. Eu ia, amor, lá em Aracaju, mas eu achei, eu queria levar o Arthur, sabe onde? Naquele lance do peixe ali que tem ali. Ah, mas é pra é. Ali no, é, Estância, né? Muita coisa mesmo. Aí na Bahia aqui, no finalzinho, pegou muita pista duplicada, deu pra andar bem. Deu pra andar a média de 150 km por hora, 140. E quem quiser andar mais é pra andar, em sua reta, hein? É o famoso tirar o atraso. Aqui é Cristianópolis. Até uns caras com a cara de marginal. Fiscalização eletrônica. Você quer ir da Bahia, Dani? Saiu? Da Bahia ainda. Cristianópolis. Aí daqui a pouquinho é, estamos em Aracaju. Adentrando em Aracaju. Lembra do meu que daqui, Lívia? Do meu que já veio, lembra? Abastecemos o carro aqui. Abastecer aqui. Atenção, radar fixo, limite 40. Via urbana, Saltinha. Foi, segunda noite, né? Foi, segunda noite. Foi, saiu. Tô aqui já. Comidinha boa, lembra? Mais sopinha. Aí, Cristianópolis, pra cima aí, ó. Embora, você chegou no mesmo dia. Eu cheguei nesse mesmo dia. Ali falta mais 15 e pouco. E vamos que vamos. Aí, Luciano. Luciano, quem tá na frente, Luciano? O que é que você quer? Luciano, quem tá na frente, Luciano? Ela. Aqui, ó, esse trecho, amor. Hein, amor? Esse trecho aqui parece ser Nordeste mesmo, sabia? Né, novinha? Dá um ar de interior, de Nordeste, né? Descalço. Que eu vim de... Onde é que essa porra tá esperando? Oi? Dá uma passada. Por que ela tá correndo? Ele corre depois de esperar a gente? Quem vai passar aqui espera? Ele vai voar? Aqui é a cidade, Luciano. Aí, ó. Tem as frutinhas aqui, hein? Casa de ferreiro, espeta de pau, minha filha. Distribuidores de bebida, ó. Acho legalzinho assim, esse colãozinho no meio da rua, né? Cristianópolis. Você
sempre viajei, nunca fiz vídeo não. Agora eu fiz vídeo, hein? Esse celular é bom pra gravar aí, ó. Pousadinha. Beleza, um posto legal aí pra comer. Pra comer? É um posto legal pra comer. Ah, tá, é. 11h30 já a gente para de vez. É. Pra almoçar. Então assim que chega, assim que passar um posto grande. Toda aqui, ó. R$10 a quente aqui. Eu vou com o Luciano. Vai pra lá com aquele R$10. A de férias tá abrindo obra. Olha, olha. Galinha de como é? Galinha de. Galinha caipira. De novo, choninho. Mas também não dormi de noite. Olha, galinha caipira é ela. De noite, bebê. Cristanópolis, galera. A gente tá por aí, ó. Tá saudade, ó. Viu, Dele? Galinha de caipira, R$10, Dele. Tu não quer comprar, não, Dele? Era boa a pousada? Era boa? Oi? Que isso? Mais ou menos? Mais pra mais ou pra menos? Ô Arthur, o lugar era bom, Arthur? É, Arthur? O lugar lá era bom? Tá com sono. É isso aí, galera. Um pouquinho de estrada aí. Um pouquinho eu volto de novo.